Vou vender lá no episódio. Estou com o nome afirmado, agora mal de ti. Poxa, que eu sou mara. Mancha nós. E eu vou para um novo episódio. Sim. Ah, eu tava um trajeto. Se eu não sei se está saindo, eu não quero que eu abra. Se você não tá baixando esse episódio. Donatello. Onde? Nessun punto precoce. Sono un po' a posto. Le fanno. Un picco. Oh, ci viene con un pelle. Mi ha davvero. Ai, muri. Guarda che tu ero giù asta. Ora vuoi. Perfetto. Firar. Non so, ma ci stai divertendo come sempre. Purtroppo. Avete che sono? Sono gli altri. Che si gioca? Ora sei proprio tozzi.
Nada, se postou. Tá, é dói. Nem mais. Aí eu só faço um deco Bosch. Aí é lá final. Yeah, Casey Jones. Ma. What? Easy. Okay, hi. Na pe hard. E acum las. Nu mă joc eu, ia. Am revenit. Bine. Pa. Wow.